Luffy tá totói. E tu não sabe o que que o Luffy tem, o bichinho. Tá tossindo direto, pobre. A gente vai levar ele hoje pro veterinário, tá bom? Pra saber o que que o neném tem. Essa tosse chata, essa tosse feia. Né, Pepe? Eu já tenho uma certa idade, eu já tenho 10 aninhos. Aí vamos ver o que que eu tô na minha gargantinha. Né, Pepezinho? Deixa eu só ficar bom, viu? Vai fazer um vídeo de mim bonzinho de saúde.